foi muito rápido atingir o número de 5 mil votos, que foi a minha aposta inicial, né, de que seria o máximo de votos que a gente conseguiria. Depois daquilo, eu sinceramente não vi mais a apuração, eu tava muito nervosa, muito, muito. Eu me lembro que a gente tava no comitê de Erundina, né, num dos comitês de Erundina durante a apuração, que eu fui pro lado de fora, assim, não queria mais ver absolutamente nada, tava meio chuviscando, nem sei, acho que tava, Acho não que tava? Eu já tava. nem me lembro mais, que foi tão louco. E aí eu lembro que uma hora que eu fui dar uma volta no quarteirão, porque eu tava, assim, muito ansiosa. Aí eu voltava, você tá com 8 mil votos. Eu voltava, você tá com 10 mil. Eu falava, putz, mais 2 mil votos a gente consegue. E aí foi no finalzinho que a gente fez a virada também, né, de conseguir atingir os 12.464 votos, que nos garantiu essa vitória. Na apuração foi muito legal, porque eu tava cercada das pessoas que construíram a campanha, de todas as formas. Das pessoas que foram para a panfletagem, que organizaram as atividades, que construíram a nossa página, o site, enfim, a nossa rede de comunicação. Então, por isso que foi muito emocionante, porque eu estava do lado das pessoas que possibilitaram que essa vitória fosse uma vitória coletiva, assim como foi a campanha. Nossa, gente, em primeiro lugar, eu queria dizer que vocês são foda. Porque todo mundo, todos os dias, acordou muito cedo para ir fazer panfletagem em porta de metrô, conversar com as pessoas em porta de universidade, de escola, de local de trabalho, para conseguir conquistar todos os votos. No começo, quando a gente lançou a candidatura, eu achei que isso seria absolutamente impossível. Porque eu nunca pensei que eu fosse ser candidata na vida, muito menos que você mesmo. Isso é pessoa tomada de papel. Cada um de vocês se dedicou muito, se esforçou muito nas redes, no WhatsApp, em todos os lados. Vocês são muito foda, essa vitória é nossa. Foi muito foda esse processo de apuração. Eu guardava o meu coração. Não, mas isso significa que a gente vai ter uma trincheira de luta muito mais qualificada para poder disputar as nossas ideias. Eu acho que a eleição do Dória, no primeiro turno, nos deixou bastante desesperados, que significa que o que há de pior na política do reacionarismo, da elite, da burguesia paulistana, acabou ganhando as eleições. Mas eu tenho certeza que com a força dessa juventude, dos trabalhadores, desses lutadores todos que estão aqui, a gente vai fazer um contraponto que o Dória nunca imaginou. Isso tudo foi graças à dedicação, ao esforço de todos vocês. Eu não estou acreditando ainda que isso aconteceu. E também na posse foi também um momento. Aí sim, acho que foi o momento que eu senti o que vão ser esses 4 anos. Ah, aquele lugar. Eu tava até comentando ontem com um amigo meu, com o Pedrinho, que eu me senti ali na câmara como eu me senti um pouco assistindo a sessão do impeachment da Dilma, sabe? Assim, o tapinha nas costas, a ironia. Um dos vereadores disse: voto no Milton Leite pela renovação. Todo mundo sabe que o Milton Leite representa tudo nessa vida, menos uma renovação, porque ele é um dos vereadores mais antigos da Câmara, pela forma como ele se elege, pelo partido que ele representa, que é o DEM, pela forma como a candidatura à presidência dele foi construída nos bastidores, com um acordo entre todas as coligações e todos os partidos. Aquela cena assim me deixou muito revoltada. Teve uma hora que eu até gritei lá no fundo junto com o Toninho numa dessas intervenções irônicas deles. Ou então quando um outro vereador diz que ia fazer com as mulheres e pelas mulheres e votar no Milton Leite, sendo também irônico, sabe? Lá dentro eu sinto que muitos deles me enxergam. Eu senti isso ontem como uma menininha meio doida. Foi assim que eu me senti, principalmente no dia da diplomação. Uma menininha meio doida, como essas aí que estão na rua, que gritam, que se dizem feministas, né, como eles colocam, e que não sabem o que está fazendo, não sabem o que as aguarda, que a política é um espaço, sim, nós que somos os poderosos, os homens, os experientes,
foi essa expressão que eu quis colocar na minha fala. E muitas pessoas vieram falar que gostaram, que se emocionaram, que acharam muito... Na verdade, eu estava muito nervosa, porque foi um momento, assim, de enfrentar leões, enfrentar pessoas que riam da minha cara, mas que ficaram caladas. Eu fiquei muito impressionada com isso, que ficou um silêncio generalizado no plenário enquanto eu fiz a minha intervenção. Isso me deixou muito contente, na verdade, porque eles têm que ficar em silêncio mesmo, sabe? Porque eles não estão acostumados a ouvir isso. Eu espero que eu tenha a possibilidade e a oportunidade de continuar atuando dessa forma durante o mandato. Eu imagino que eu vou sofrer muitos boicotes, que eu vou ser isolada, marginalizada, que vão querer não aprovar os meus projetos. Já me disseram isso, entra com calma lá. Todo mundo que é do meio, né, lá de dentro, os vereadores que eu conheço, os assessores, as pessoas que estão por lá dizem: entra com calma, se você fizer tudo direitinho, você vai ter o seu espaço aqui dentro, como todos eles têm. Não é pra isso que a gente entrou lá dentro. E se, enfim, eu não tiver o meu espaço, vou arrancar, né, o meu espaço. Porque foi assim que eu arranquei o meu espaço lá dentro, com a força coletiva, com a luta, com o grito daqueles que não são ouvidos. Então, eu acho que dá um pouco de medo, né, um pouco de receio, porque aquilo é uma... Enfim, é um espaço que não foi feito pra gente. Mas também dá muita coragem e muita vontade de seguir lutando. Ontem me deu mais vontade, assim, de atuar, de ter um mandato, de poder encher aquelas galerias com mobilização, fazer grandes campanhas com setores da sociedade, diferentes setores da sociedade, porque você sente, né, enquanto como aquele espaço modifica com... um discurso rápido, de menos de 2 minutos. A gente ganhou porque a força das nossas ideias é muito grande. Porque, apesar do boicote que a gente sofreu por não ter tido tempo de TV, não ter tido espaço no rádio, não ter tido dinheiro, não ter tido tempo quase para fazer campanha, foram 45 dias para uma campanha, para um nome novo. É difícil, né, conseguir pegar e ser conhecido por toda a cidade. Mas eu acho que, por ter sido uma campanha coletiva, militante, constante, que teve uma presença forte nas redes sociais, mas principalmente pela força das nossas ideias, a gente conseguiu quebrar todas as barreiras e vencer.